Rastreando os sistemas. Rastreando os sistemas. Temos que voltar para cima. Precisamos do apoio aéreo. Adoro meu trabalho. É sério. Danos catastróficos. Sequência de ejeção iniciada. Vamos dar a eles o seu próprio remédio. É exatamente disso que eu estou falando. Helicópteros. Pode parar aqui, somos alvos fáceis. Bate em mim! Me atropela!